Começando com mais um CD ao vivo. Aqui do meu lado, meu amigo Cícero Papo. Manda um alô aí pra galera, Cícero. Alô, galera. Aqui quem fala é o Cícero Papo. Eu tô aqui na galeria musical da Oliveira. Não me ouvi, mas não interessa. Essa pastora. A Casa da Música de Taço Fregoso, Maranhão e